Bem, vamos lá então. Plutão está em seu trânsito em Capricórnio desde 2008. Quando ele ingressou em Capricórnio, nós sabemos que em 2008 houve uma crise financeira global, um tumulto na política, na economia, né? Detonado pelo setor imobiliário dos Estados Unidos, mexendo e transformando no poder hierárquico global. E agora, quando ele se aproxima dessa saída, parece que está existindo um arrefecimento desse poder hierárquico, né? Em muitos países, nós estamos vendo um arrefecimento do autoritarismo também, né? Enfim, ele está. De qualquer forma, ele está ingressando agora em Aquário após o trânsito de Saturno em Aquário. Saturno esteve em Aquário desde 22 de março de 2020 até 8 de março de 2023, que é quando ele sairá. 15 dias depois, Plutão ingressa em Aquário. Também quem me acompanha sabe que eu gosto de fazer muitas correlações com a psicologia e com a mitologia. Se a gente pensar no Saturno, Cronos, né, como o pai, né, que veio na frente, e agora ele passa o bastão para o Hades, Plutão, né, o filho, parece que dizendo: olha, eu já trouxe a seriedade e a conscientização sobre os temas sociais, agora você trate de terminar este trabalho, né, finalize a tarefa, que é como Plutão age, né, vá até o fim e termine isso, né? Traga as mudanças definitivas, né? Bem, Capricórnio nos fala de questões mais ligadas a instituições, mais capitalistas, centralizado, né? Um signo que tem este significado, mais capitalista, mais centralizador, institucionalista, territorialista, né? E Aquário, um signo mais coletivo, descentralizador, né? Ligado à tecnologia. Então, nós podemos pensar já, né, em todas essas diferenças. Mas antes, eu gostaria de salientar o grau zero de Aquário, né? Porque sempre que um planeta ingressa no grau zero, ele parece um carro abre alas, assim, que mostra o que veio, né? Ele é uma coisa assim muito forte, né? Ele se anuncia do que é como que um anúncio do que virá pela frente. E em 2023, Plutão ficará o tempo todo neste grau zero de Aquário. Então, nós podemos lembrar de outros ingressos, né, outras passagens por este grau zero de Aquário, no solstício de dezembro de 2020, quando começou um ciclo Júpiter-Saturno, né? Eles se encontram a cada 20 anos, agora eles passarão a se encontrar sempre em signos de ar. E eles vinham ali de 200 anos se encontrando em signos de terra, né? Já demarcando toda essa questão mais capitalista, mais industrial, né? Este foi um grande portal, né? Se a gente quiser pensar nessa abertura aí para a era de Aquário, nesses portais, com certeza este também a gente pode chamar que foi um portal muito importante. Em fevereiro deste ano, um outro portal que nós tivemos duas conjunções entre Marte e Vênus, bem na época do retorno de Plutão dos Estados Unidos, né? Também é uma coisa marcante. Nós não tínhamos esse sequencial de conjunções entre Marte e Vênus lá desde 1983, né? O Plutão ficará em 2023, de 23 de março a 10 de junho, em Aquário, né? Esses 3 meses em Aquário. Aí ele reingressa em Capricórnio até janeiro, até 20 de janeiro de 2024. Depois retorna Aquário em janeiro até 31 de agosto, ou seja, em 2023 ele fica 3 meses, em 2024, 7 meses no signo de Aquário. Volta em Capricórnio, parece que só para se despedir, né? De setembro até novembro, é o último bye-bye, e aí ele vai então até
2044, com cinco passagens por este grau zero, sinalizando mudanças massivas de paradigma.